E ó, eu não consegue. Uai, Zé, quanto tempo? Como é que você tá, meu vacilo? Tô bem, meu compadre. E o senhor? Eu tô ótimo, meu compadre. Você viu aquele vídeo lá, naquele canal lá, chamado John Lins? Aquele menino é um diabo. O bicho empina a moto, parece uma bicicleta. E aquele vídeo lá que ele postou, dizendo que a moto dele dava 320 de quarta marcha. Você viu? Eu vi, meu compadre. Aquele menino mente mais do que respira. Rapaz, eu não sei não se é mentira. Porque eu tenho uma moto igualzinha. E a bicha anda com nenhum veneno da boba serena. Você vê, você botar na garupa, você passa frio. Conversa, meu pai. Deixa de sua mentira, rapaz. É o que, meu compadre? Você tá duvidando de minha palavra? Rapaz, eu vou te dizer uma coisa. Essa moto é o cavalo do cão. Tô dizendo a você, eu vi o que ele mandou lá naquele vídeo. Tirei o filtro da moto, a bicha tá andando que nem a boba serena. E você vai ver o negócio. Ele disse que ela ficava com a mesma zoada da 310. E não é que a bicha ficou mesmo. Ficou fazendo uma zoada do diacho. Ficou fazendo bem assim, ó. E você vê, meu compadre, ficou muito bonita, mano. Não, meu pai. Tô duvidando dessa palavra, não. Eu achei que era mentira. Mas o senhor tá dizendo, então eu acredito. Então, meu compadre, é melhor você acreditar mesmo. Porque eu vou te dizer uma coisa. Aquele moleque lá, ele não tá mentindo, não. Eu peguei essa bichinha aqui, meu amigo. Peguei uma avenida com ela e a bicha anda mesmo, ué. Eu botei a bicha pra andar. Tava de terceira, ela tava dando uns 280. Botei pra segunda, meu amigo, a bicha deu um berro. Bicho andou que nem um raio. Oxe, eu disse agora eu vou pranchar. Meti aqui, ó. Pranchei na bicha, botei a mão na marcha aqui, ó. Cada marcha que eu botava, a bicha andava que nem o cão. Quando eu botei a quarta marcha, ele disse que dava 320, não foi? Oxe, a apoia dele é fraca demais, ó. Porque a minha, ela deu 350 de quarta marcha. Quando eu botei a quinta, meu amigo, eu passei de uma Porsche. Oxe, a Porsche não viu nem a cor, homem. Tô dizendo a você, o cara chamou na reduzida na Porsche. Oxe, quem disse que ele acompanhou? Ele via só o vulto atrás. Oxe, meu amigo, andava mais que um rato. A bicha veneno do diacho. Cê tá doido, é? Salve, rapaziada! Diolinho da Voz mandando aquele velho salve pra nós. Passando aqui para iniciar mais um vídeo para vocês. E no vídeo de hoje é relacionado ao vídeo anterior, que eu tirei o filtro da moto e fiz ela fazer o barulho da BMW 310. E não é que a bicha fez mesmo. E nesse vídeo eu vou mostrar andando na rua e vocês vão acompanhar. Mas antes de tudo, já se inscreva no canal e ative o sino para ficar por dentro de tudo. E primeiro link da descrição é o meu Instagram. Lá eu posto minha vida em tempo real e vocês ficam mais próximos de mim. E vai lá e segue nós porque os conteúdos de lá é diferenciado, viu? Vamos que vamos, vamos pra cima e acompanha o videozão na GoPro. Vamos pra GoPro, marcha! E aí, minha rapaziada, tamo aqui, ó, com a XRE 190 com um ronco de BMW 310, ó. Tá igualzinho, cê tá doido, é? Vamos ver na prática agora, pra vocês verem. E aí? Tá o mesmo ronco ou não? Vocês vão ver agora se tá ou não. A bicha tá brava de verdade. E tá andando, Já faz uns 2 dias que eu tô com ela assim. E a bicha
bicha tá andando pra caralho também, mano. Do mesmo jeito que tá fazendo zoada, tá andando. Ficou muito chave, rapaziada. Vocês não sabem o quanto instiga, velho. Qualquer barulhinho, rapaziada, que você bota na sua moto, dá uma instigada, mano, na pilotagem. Você tá doido, é? É muito chique, rapaziada. Você tira só o mangote do filtro, já dá uma instigada na pilotagem. Imagine tirar o filtro todinho, deixar só o buraco, o cangaço. Aí, meu filho, você quer correr toda hora, todo instante. E se botar um escapamento, pronto. Mas aqui tá só o... sem o filtro mesmo. Do mesmo jeito que eu mostrei aqui no começo do vídeo, né? Mas a bicha tá roncando, ó. É instigante, meu velho. Você tá doido? Vocês vão ver ali na frente quando eu pegar menos trânsito. Vocês vão ver a bicha berrar com força. Vou dar uns grauzinhos também pra vocês verem. Não postei esse vídeo antes, rapaziada, porque eu tive que comprar. Bora, tio. Tive que comprar cartão de memória, que o meu deu pau, mano. Logo na hora que eu fui gravar o vídeo, velho, deu pau no cartão. Aí eu tive que comprar dois. Um pra minha câmera GoPro e um pra outra, pra Sony, tá ligado? Câmera nova que eu comprei aí. Se não, filho, ia ficar sem conteúdo pra vocês. Eu fui logo, lancei logo dois. É caro, meu amigo. Pense no bagulho que é caro, é cartão de memória. Você tá doido. Rapaz, tá fazendo um friozinho da pega. Eita, meu pai. Ui. A bicha tá berrando, isso é o que importa. Estiga, meu parceiro. Sem embreagem ali, né? E segundinha. Já levanta como se não fosse nada. Já levanta a cara, rapaziada. De segunda sem embreagem, parece que tá de primeira, mano. Você tá doido. Só é pegar as manhas e o torque do motor, tá ligado? Depois que você pegar o giro do motor, pra ela ter mais torque, filho, já era, filho. Vem de todo jeito sem embreagem. Tô dizendo a vocês. Uma estigada. Olha. Estiga demais, você tá doido, né? É muito da hora, rapaziada. Queria que você estivesse aqui, mano. Não sei se a câmera tá passando o que ela tá mostrando aqui, né? Mas você tá doido, que bagulho estigante, velho. Já tá berrando. Olha. Tô dizendo a vocês, tá muito massa, você tá doido, né? Chora, filha, chora. Não. Olha os homens. Ihu! Mas não pode levar em quadro. Mas a bichona tá berrando. Você tá doido? Tá berrando e não é pouco não, viu? Olha o outro maluco. Olha o corte.
esse corte sem embreagem é chave, só tenho que aprender ele mais. Lá na frente nós faz a volta e volta. Você nem está gravando, rapaziada. Deixa eu ver logo, né? Tá gravando, meu parceiro, então vai acompanhando, que o bagulho tá doido. Fazer a volta ali embaixo. Mas vocês acharam o que, mano? Desse barulho? Acharam chave, gostaram ou não? Porque eu mesmo, particularmente, meus amigos, ficou muito chique. Chave de quebrada. E dá pra fazer em qualquer moto, viu? Só arrancar tudo, passa. E meter marcha, que a bicha fica igualzinha. Uma 310. Vou voltar aqui mesmo. Bicha tá chave, doido. Sem embreagem. A bicha vem como? Sem embreagem. Bicho é forte, rapaziada. Ah, é 190, mas é forte, mano. É forte, só vocês vendo. Olha. No instante dá 120, ó. No instante, ó. 120, no instante, mano. No instante. Você tá doido, velho. Essa moto é sonho, mano. Paixão da minha vida. Eu amo de verdade. Sem embreagem, ó. Eu deixei ela com torque muito alto. A rotação do motor. Eita, filho da pé. Sai da frente, filho de rapariga. Quase dava ruim, mas deu bom. Lá da puta daquele cachorro, rapaz, queria me derrubar, pô. Todo mundo olha, mano, quando eu venho. Carro do barulho tá muito alto, doido. Botar a guarda aqui, ó. Vai na frente, cachorro. Tá muito alto, rapaziada, esse barulho. Mas tá chave, hein? Já tá berrando com força. Você tá doido, é? Essa moto aqui, rapaziada, não troca ela por nada. Só se eu for pra uma 600, que é a moto do meu sonho. Qual é a moto dos seus sonhos, John? Uma Hornet, filho. Aí eu saio da bichona. Mas pra trocar na XR 300. Não. Essa daqui é mais da hora, mano. De terceira ali, viu? Diga a vocês, mano, que essa moto é um canhão. Vocês não acreditam. E o barulho mais chave ainda. Eu vou aprender esse corte direito, tá ligado? Pra pegar as manhas. Pegar as manhas direitinho mesmo, mano. Pra mandar mandando. Pra mandar um cortão sem. É muito chave, mano, essa moto. Ela sobe muito fácil, meus amigos. Querido meu. Vai, ela tem uma disposição, meu mano. Vocês não tá entendendo, não. Bicho é disposta demais, doido. Eu não sei nem quantos minutos tá, rapaziada, mas eu acho que esse vídeo já tá grande. Então eu vou deixando esse vídeo por aqui. Quem não for inscrito já se inscreve, já vai deixando aquele like e comenta o que você achou do vídeo. E não esquece de me seguir lá no Instagram. Primeiro link na descrição aí é minhas redes sociais. Mete marcha e segue nós lá, porque lá é conteúdo diferenciado daqui do YouTube e vocês ficam mais próximo de mim, né? E lá é tudo em tempo real.
Vamos que vamos. John Lin de Maceió, Alagoas, tamo junto, família, é nóis. Falou, valeu! Fui, vamos dar um cortão. Marcha, esqueça tudo, bebê. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.